Guys, tô muito feliz. No vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês aí um item que acabei de comprar, mano. Acabei de comprar. A proposta já foi enviada, tá ligado? Eu comprei do Zippel, que pra quem não sabe, o Zippel não é o maior, mas é um dos maiores colecionadores de skins de CSGO do mundo, tá ligado? Talvez seja ali o segundo ou o terceiro. Tá no top 3, isso é certeza. Acabei de comprar o item dele. E é um item que eu sempre fiz muita propaganda, tá ligado? Já tive outras vezes, só que agora ele veio muito refinado. Veio muito refinado, veio perfeito, da maneira que eu sempre quis, da maneira que eu sempre sonhei, mas nunca achei que teria um dia. Quando eu vi no inventário do Zip, eu, mano, já fui atrás, já chamei ele, já comecei a negociar, porque eu não queria perder essa oportunidade, tá ligado? Eu já fiz outras compras com o Zip, então eu tenho uma baita facilidade de negociar com ele. E, mano, acabei de adquirir um item top, top, top. É bem provável que você já tenha visto aí pelo título, pela thumb, mas vou dar uma dica. Tenho muita coisa pra falar desse meu novo item. De todos que existem, é com certeza o mais caro do Brasil e talvez até o mais caro do mundo, bem provavelmente. CSGO.net, o melhor site para você abrir caixas e ganhar skins. Com o cupom DOG, você ganha 35% de bônus, depositando por cartão de crédito, boleto, skins ou qualquer outro método. Além disso, utilizando o cupom DOG, você pode participar de diversos sorteios que eu faço aqui no canal, incluindo o sorteio mensal, que é de uma baita... Mano, acabei de lembrar que não é baioneta coisa nenhuma. Agora é uma M9 baioneta Tiger Tooth com float 0.006. Sorteio desse tipo você só encontra aqui no canal, então utiliza o cupom DOG. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 337. Pra quem não me conhece, eu me chamo Rian. Vamos pra cima, guys. Mano, já vou aceitar aqui a proposta, tá ligado? Vamos aceitar aqui a propostinha. O pagamento já caiu, tá ligado? Fiz o pagamento aí em Bitcoin. Confirmar conteúdo da troca. Aceitar troca. Só esperar. Aí, ó. Pronto. Posso mostrar? Posso mostrar pra vocês? Brau. Papito, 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 papito. Que belezura é essa? Pros leigos, uma medusa, né? Só uma medusa. Mano, não é só uma medusa. E também não é só uma medusa com adesivo holográfico de Katowice 2014. É uma Green Medusa, ou, para alguns, Green Witch, Medusa Verde. E, mano, é bem provável que seja top 1 mundial. Vou explicar pra vocês já já. Antes, eu preciso apresentar essa skin pra vocês, né? Like a merry-go, cause running round we go. Shame on me for trying to fix something that was broke. Hold up, I get so stuck in my ways, I just don't know where to go. I guess my life is a fight and I got my back on the rope. Oh yeah, you name it, I try. Rapaziada, vamos lá, vocês não devem estar entendendo nada, tá ligado? Eu vou explicar tudo pra vocês, mano. Primeiramente, mais uma medusa, cachorro. Sim, mais uma medusa. Eu já tinha essa daqui, tá ligado? Só que uma é exatamente o oposto da outra, porque essa daqui é uma Factory New com float 0.005. Perfeita, linda, maravilhosa. E tem um adesivo holográfico da Vox Emner de Katowice 2014, tá ligado? É uma skin aí de uns 7 mil dólares, muito cara, muito rara, não é duplicada. E por que essa é o oposto? Porque essa é Battle Scare com o float mais alto possível, 0.99. E, mano, vocês estão ligados que a Medusa não desgasta, tá ligado? A Factory New é muito igual a Field Tested, a Field Tested é até muito igual que a Battle Scare. A diferença é que quando é uma Battle Scare com float 0.99, ela se torna uma Green Medusa, porque ela deixa de ser um pouco azul e se torna um pouco mais esverdeada. Você sabe quantas dessas existem no mundo? Quantas medusas com float 0.99 existem no mundo? 15. Pelo incrível que pareça, nenhuma duplicada. A Green Medusa com menor float é uma 0.990. A minha é uma 0.9986, ou seja, é quase 99.9. Existe apenas uma no mundo com float 0.999, né? Ou seja, 0.999. Só que ela não tem nenhum adesivo colado. A minha é a quarta com maior float do mundo e de todas as minhas medusas que existem no mundo, pelo menos dessas 15 que eu tive acesso aqui pesquisando no CSGO Exchange, a minha é a única com um adesivo muito caro, um adesivo de Katowice 2014. E é por isso que eu acredito que essa talvez seja a Green Medusa mais cara do mundo, tá ligado? Já vou equipar aqui pra CT e TR, equipar aqui as minhas luvinhas verdes e as minhas facas verdes também. Aqui no Brasil, até onde eu sei, existem outras 3 medusas como essa, sem o adesivo, obviamente, né? No caso, tem a do meu amigo Perry, que eu mesmo dei pra ele, é uma 0.991. Tem a do Gaules, que
também é 0.991. E tem a do Gear4DW, que é outra 998, tá ligado? A minha também é 998, porém a minha é 9986. A dele é 9982, não muda nada, tá ligado? A diferença tá, mano, totalmente no adesivo. Deixa eu ver pela primeira vez essa skin in-game, rapaziada. O take que vocês viram anteriormente não foi gravado ainda. Eu vou gravar depois, mano, de concluir esse vídeo aqui, mandar pro editor. Então vocês já viram ela in-game, eu ainda não. Vou ver agora, tá ligado? É a primeira reação. E, mano, eu quero fazer um combinado com vocês, tá ligado? Tô aí com a oportunidade de comprar uma outra Green Medusa sem o adesivo de 2014, óbvio. Mas eu só vou fazer isso, mano, se esse vídeo aqui bater 25 mil likes em 24 horas. É uma meta muito alta? É uma meta muito alta. Só que, tipo assim, Green Medusa é uma skin muito, muito, muito rara. Então, tipo assim, é uma meta alta com um sorteio muito alto, tá ligado? Então, rapaziada, apresento-lhes minha Green Medusa. Mano, olha isso. Esse adesivo holográfico nesse ângulo. Meu pai amado. Tá verdinho, tá verdinho. Tutuê, Predela, esses caras tudo iam gostar dessa Medusa aqui. Mano, quem me conhece sabe que eu já fiz aqui no canal uns 2-3 vídeos sobre Green Medusa. É um bagulho que eu sempre gostei, é um bagulho que eu sempre fui atrás. E agora eu tenho a perfeita, mano. Eu tenho a perfeitinha no meu inventário. Olha, olha por esse ângulo como tá verde, velho. Na moral mesmo, tá muito mala. Tio, adorei essa da WP. Na moral mesmo, você nem o que falar, velho. Tá irado demais, tio. Luva verde, adesivo que, mano, tipo, na maioria das vezes fica verde, tá ligado? Não podia ser outro adesivo aqui nessa skin, não, mano. Tinha que ser esse adesivo que quase sempre tá verde, então tá perfeito. Vamos ver agora com esse outro kitzinho verde aqui, ó. Ah, mano, é demais. É demais, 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 demais. Eu tenho algumas informações sobre essa WP, tá ligado? O que eu sei é que ela foi craftada recentemente, ou seja, não faz muito tempo que alguém comprou esse adesivo e colou nessa Medusa. A parte que é meio confusa é que pro cara ter feito isso daqui, ele gastou aí pelo menos 5 mil dólares, tá ligado? Contando o adesivo e a Medusa com esse float. Então, vamos supor que ele gastou aí 4.500, 5 mil dólares, ou talvez um pouco mais, não sei. Eu não vou falar quanto que eu paguei nela agora, mas eu vou falar que eu paguei, mano, bem menos de 5 mil dólares. Então, assim, não sei por que o cara criou essa skin, tá ligado? Comprou o adesivo, colando essa skin, gastou uns 5 mil dólares pra agora ela cair na minha mão por menos que isso, tá ligado? Não foi o Zipel que fez esse craft, ele comprou de um cara que fez isso, tá ligado? Mas o Zipel não é besta, então ele não iria me vender essa skin por menos do que ele pagou, tá ligado? Enfim, não faz muito sentido não, mano. Não sei se o cara entrou no aperto aí, se arrependeu, mas, mano, eu tô muito feliz com ela e ela não vai sair do meu inventário não. E aquilo, repito, tem uma outra Green Medusa aí com float 0.99 disponível. Tem a oportunidade de compra, eu só compraria pra vocês, mas eu só vou fazer o sorteio dela se vocês derem 20 mil likes nesse vídeo. Então, ó, explode o like, deixa o like. E aí, pra participar do sorteio, mano, você tem que deixar o like, se inscrever no canal, tirar uma print da tela e mandar pra mim lá no Instagram, @cachorro337, me foda na direct, dando like nesse vídeo, sendo inscrito, assistindo esse vídeo, tá ligado? Tem que me seguir no Insta também. Bateu 25 mil likes em 24 horas, eu vou e sorteio lá pra vocês. Eu sei que pode parecer difícil, mas se cada um que tá vendo esse vídeo pegar ele agora e divulgar pra um amigo, a gente bate essa meta. Eu quero muito fazer esse sorteio, vai ser um sorteio barato, tá ligado? Então, mano, eu preciso aí do apoio de vocês, fechou? Olha que linda essa WP, mano. Meu pai amado. O que que eu tenho de alpa aqui no meu inventário? Tem a Dragon Lore, Factory New com float 0.010. Muito rara, muito carinha, tá ligado? Uns 8 mil dólares aí. Tenho a minha Black Scope Stat Trek com Chrome Foil, tá ligado? Black Scope Stat Trek é uma parada rara. Ó, 0.99 também. As imóveis tem essa semelhança aí com a Medusa, tá ligado? Em Battle Scare 0.99 surge um pattern raro. É um pattern muito valorizado, enfim. Tem a duplas de Asimov aqui, ó. Uma Fire com Weather Power. Eu tenho a Ice com Titan também, mano. Nenhuma duplicada, ambas field tested. Tem a Medusa que eu já mostrei pra vocês. E tem aqui uma outra Black Scope que eu nem uso, cara. Tipo, eu me arrependo demais de ter feito esse craft aqui. Não gosto. No final ficou meio que nada a ver, né? Porque eu gostei, mas enjoei já. Mano, vou tentar me desfazer dela, pra ser sincero. Mas tá aqui no inventário também. E agora, La Green Medusa, papita. Eu tô muito feliz com essa Green Medusa, mano. O que vocês acharam? Tô devendo um vídeo falando quanto que eu gastei aí em skins. Eu vou fazer esse vídeo, tá ligado? Em breve. Aí eu vou falar quanto que eu gastei nessa Green Medusa e em todas as outras skins. E em breve, mano, tem mais novidades. Eu tenho, mano, muita coisa boa pra trazer pra vocês, tá ligado? Tô investindo alto no mundo das skins. E vamos pra cima, mano. Ah, mano, essa WP é fenomenal, velho. É espetacular. Mano, não tem nem o que falar. De verdade mesmo, não tem nem o que falar.
com o adesivo ficando verde ainda. Meu pai amado. Vamos falar um pouco sobre a WP Medusa. Quando que ela chegou ao CS? Por que ela é tão cara? A WP Medusa chegou ao CSGO no dia 26 de maio de 2015, no update que trouxe aí a Operação Bloodhound. Ela faz parte da coleção The Gods and Monsters Collection, coleção que traz skins conhecidas aí como a M44 Poseidon, a G3S G1 Cronos, que não é conhecida, mas é uma skin de teco-teco bem cara. Tem a M41S Icarus Fios, a MP9 Pandora Box, Ump, Minotaur's Labyrinth, né, que faz referência aí ao labirinto do Minotauro. Ou seja, é uma coleção que faz referências, como o nome já diz, a deuses e monstros. E a WP Medusa é a skin de maior raridade dessa coleção. A WP Medusa Veterana de Guerra, ou seja, a WP Medusa Battle Scare, existe uma hoje no mercado da Steam por 8.323. Isso que não é uma Green Medusa, né? Porque quando é uma Green Medusa, vale muito mais do que uma WP Medusa Veterana de Guerra comum. É uma skin que com o tempo vem valorizando muito. Por ser uma skin que dropa apenas em partidas e operações, ou seja, você não consegue comprar uma caixa para tentar ganhar uma medusa, por conta desse motivo, ela valorizou bastante e cresceu de valor. A última operação que chegou ao CS trouxe novas coleções com novas skins para serem dropadas. Logo, essas skins de coleções antigas deixaram de dropar e, consequentemente, valorizaram. A diferença da WP Medusa para a WP Dragon Lore, a WP Gangner, que são, na teoria, suas principais concorrentes, é que ela não tem ilustração no scope. O scope é preto. Por um lado, isso é bom, porque destaca muito mais os adesivos, né? Quem não gosta de uma Medusa com Chrome Foil ou então um Titan, que é um dos meus sonhos também, admito. Enfim, já o adesivo da Clan Mystic é um adesivo aí avaliado em cerca de 3.500 a 4.000 dólares. É um adesivo que vem ganhando bastante destaque, afinal, né, os outros adesivos de Katowice 2014 estão cada vez mais caros, cada vez mais inacessíveis. Então é por isso que o Clan Mystic vem ganhando mais visibilidade. Assim como todos os outros adesivos de Katowice 2014, é um adesivo muito caro. E um dos motivos que leva a isso é porque é um adesivo limpo, né? Os adesivos de Katowice 2014 possuem apenas ali a logo da equipe e embaixo, né, a escrita Katowice 2014. Não tem toda aquela poluição, né, ilustração atrás, né, das logos dos times, enfim. São adesivos limpos, por isso que são bem caros, por isso que possuem uma demanda gigantesca. São limpos, bonitos, raros e antigos. E é isso, mano. Agora eu tenho uma WP Medusa com o quarto maior float do mundo e com um adesivo holográfico de Katowice 2014. Eu tô muito feliz. E é isso aí, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado. Foi uma espécie aí de compras da semana, só que, mano, de verdade, eu não quero mais usar esse termo, tá ligado? Acho que saturou e, tipo, eu faço duas, três ou mais compras na semana, então, tipo, não tem sentido criar uma série que vai ficar se repetindo, tá ligado? Várias vezes na semana, mano, eu comprei uma skin da hora, eu vou lançar aqui pra vocês. E é isso, guys. Lembrando que no canal Cachorro 1337, todos os dias os vídeos novos, conto com o like de vocês, porque 25 mil likes estão ligados que vai acontecer. E é nóis, rapaziada. Muito obrigado aí pra quem está ao final. Eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Fala!